PCS com a DSM e nós falamos sobre a conexão saúde, sobre diversos fatores que fazem parte desse equilíbrio entre os fatores promotores de saúde e os fatores que facilitam as doenças. Na minha apresentação em específico, eu falei a respeito da importância das mães na dinâmica da infecção, das principais doenças dentro da suinocultura e das diversas ferramentas que nós temos à disposição para promover saúde nessa parte tão importante da produção de suínos. Bom dia a todos. Meu nome é Antônio Carlos, Granja AC, Bauru. Tivemos hoje um encontro técnico com a empresa DSM em Campinas. Excelente encontro, palestras relevantes, palestrantes de alto valor técnico para o nosso setor. E eventos dessa maneira contribuem muito para o crescimento da parte técnica dos filiados à PCS. Boa tarde, estou aqui no dia 29 de outubro de 2024, né? Estou aqui no último evento da PCS, encontro, né, com gerentes, com a informação, que foi muito importante, que não só trouxe inovações sobre o produto, sobre o que está sendo feito, mas além de que também nos faz resgatar aquilo que a gente já sabe que é o nosso dia a dia, a nossa rotina, a importância de uma boa colostragem, uma boa desinfecção, um trabalho de biossegurança na questão de transportes, a questão da saúde animal, né? Foi muito abordada aqui a saúde animal. Então eu parabenizo a associação pelo último evento do ano e estaremos juntos no Clube do Leitão. Obrigado. Olá, boa tarde. Meu nome é Marcos Andreotti, Fazenda Pinheiro, São José do Pardo. Estivemos aqui na apresentação da DSM e um aproveitamento muito bom, muitos produtos novos e o pessoal com bastante experiência. Foi muito bom e tiramos muito proveito. Olá pessoal, aqui é a Edna, sou consultora técnica comercial na Mix Nova. Hoje nós tivemos o evento da DSM, Conexão Saúde. E assim, a parceria com a PCS nos auxiliou muito na elaboração do evento, nos auxiliou bastante no convite com o pessoal, na organização do evento. Então, a parceria com a PCS só tem a agregar e tem nos auxiliado bastante no dia a dia aí, nos eventos e, claro, né, o contato com o produtor. Então, só agradecer a PCS de verdade pelo apoio que teve conosco aí. Henrique Frias, da DSM Finish. E para nós, como empresa, né, como DSM Finish, é super importante essa parceria com a PCS, com a Associação Paulista de Suinocultores. Talvez uma das associações mais bem organizadas do país, né? E para nós é super relevante fazer parte e poder estar em contato com a associação e com os suinocultores presentes nessa associação. Para a geração de demanda nossa, né? De demanda estratégica nossa e também para fomentar as nossas tecnologias e, de certa forma, também entender esse mercado independente que é necessário para nós também, né? Entender o mercado e as demandas que os suinocultores desse mercado aqui de São Paulo necessitam, né? Então, de forma estratégica, essa parceria é super, super importante e a gente só tem a agradecer à PCS pelas contribuições aí que ela tem feito para conosco.